Rádio Apolo. Apolo. A número 1 no segmento eletrônico.
Mas ela veio me xingando, enchendo o saco, perguntando quem é essa perua. Mas peraí, mas peraí, você não paga as minhas contas, já não é da sua conta, o que é que eu tô fazendo aqui? Mas mesmo assim, vou te explicar. Mas peraí, você não paga as minhas contas, já não é da sua conta, o que é que eu tô fazendo aqui? Mas mesmo assim, vou te explicar. O nome dela é... DJ Dennis Mappa. E que é isso? Michael Douglas!
dormir. Nunca mais eu vou dormir, nunca mais eu vou dormir. Michael Douglas. Nunca mais eu vou dormir, nunca mais eu vou dormir. Nunca mais eu vou dormir, nunca mais eu vou dormir. Michael Douglas. That he had the